Fuse, que é o importante. Vamos sempre na opção mais legal. Isso é muito massa, velho. Blá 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 blá. Suco de uva. E agora Magno. Machine of Destruction. Todo mundo sabe que eu sou fissurado por Magno. Todo mundo indica que eu vou fazer só bala de Magno mesmo, como eu normalmente faço. Opa, lá de lá. Do refiner. Boba mag. Uma, duas, mais uma vermelha, faço mais balas de magma. Eita, meu arsenal tá bom. E minha shot de manga vai acabar. Boleta todo esfomeado. Eu tô confuso, né? Tô confuse? Estou confuso? Psyduck. Hein? Oi.
Esse foi muito desenho animado. Eu é que não ficaria olhando aí pra ver o que vai acontecer. Aperta o botão, desgraça! Alguém que saiba, dá pra matar esse bicho nessa etapa? Acho que não, mas... Fora que é absolutamente desnecessário, mas seria massa se pudesse matar ele aqui e ele não aparecer lá no cemitério. Oh. It looks like we're ready to go. Here, take this. Obrigado. Okay. Nikolai won't be joining us. I understand. I'll operate the cable car. Let's go. Deixa eu beber uma água. It's looking good. Mikhail! Carlos, escute a musiquinha. É o Nemilson. Get out of the cable car now! Mikhail, wait! Don't! Get out of here! Hurry! Get out of here! Nari! Olha o que te aguarda! Tentacle Rape! Quanto quer fazer Tentacle Rape? Se fodeu! E caiu! Oh! No! The brakes are out! Woo! No melhor estilo Leon Kennedy, pula pela janela. Eu acho que é isso que eu tinha que fazer. Porque são dois lugares diferentes que ele vai parar. Ouch. Gemidinho. Aqui é um lugar bacana de começar. A madrugada dos mortos. Eu vou começar daqui porque eu não vou voltar mais pra essa sala mesmo. Vejo eu ter que vir pra cá. Uma coisa relevante nessa sala, além do save point, não estou usando. A chave vem comigo, só que eu vou guardar. Precisa guardar isso? Acho que não. Não vou guardar não.
Whew. Well, we both managed to survive. Maybe we can start helping each other again. Yeah, it's been rough. But we can rest now. No, we're the only ones left. There's no rest for the wicked. Here's a gift for you. Mais um presente? Mais balas. Adoro esse cara. Engraçado, cada escolha que eu faço aqui nessa etapa, ele age de um jeito. Aqui ele me dá esse item e tal, fica de boa. Não, nós somos os últimos, nós temos que continuar lutando, massa. No outro ele fica, não, nós não podemos mais lutar e não sei o que. Ela dá um tapa na cara dele, tipo, oh, deixa esse otário, cara. Que bom. Acho massa essa versão ali, não? Só somos nós dois, a gente tem que dar um jeito. Massa, vou continuar lutando, te fudei isso. Tem coisas pra pegar aqui, tipo isso aqui. Que não é lá muito útil, mas... na pior das hipóteses, isso também é mais arma. Acho que é só isso. Aqui nessa etapa aqui é de relevante mapa. É uma coisa que nesse jogo eu nem uso mais. Aqui tem... prelúdio pra uma... uma puzzle feia. Eu vou lá no outro save point, que eu sei que lá na igreja tem outra coisinha. E mais um bis. Vai, passa da porta. Na porta de cá, me leva para o centro da Clock Tower. Eu acho que tem umas ervas. Eu vou dar uma olhada lá também. Ervas é sempre bom. Tô ficando sem já. Acho que eu vim pegar isso aqui. Opa, isso aqui também. Hello, Lay. Lembrar disso não. Não gosto de barulhos suspeitos. Mas vamos ver o que eu vou levar. Vou levar isso. Não, isso aqui pode ficar. Eu vou, levar, vou deixar isso aqui. E isso aqui, claro que isso é muito ruim. Ah não. Só vou fazer misturas agora. Você pra cá, você pra cá. Você vem pra cá. O A vai vir. Eu misturo pra mais balas de magma. Sei que até a música parou, dá agonia. Ops, esqueci o treco. Oh God. 48 balas de magno. Eu sou uma máquina de destruição. Tá quase nível Ayabred, amigo. É só quase. Pega uma mistura certa. Vai ficar um aqui. Ok, só vou levar isso. Vamos lá! Vê qual foi o babado. Pá! Estou lembrado. Só vim pro lado errado. Tenho quantas balas ainda? Duas. Vou tentar pegar em máximo de alvos possível. Acabou mesmo, inclusive as balas. Ah, não matou todo mundo. Tá sussa. Só que tem ervas verdes. Vou dar uma procura. Ah, cachorro não. Olha, ele acertou. Cara, escroto. Ah! Thank you.
Pronto. Agora sim estou muito mais legal. Aqui tava sem erva nenhuma. Tá muito bacana agora. Outro ponto acho que me deixaria aqui, se eu não estou enganado. A outra opção no trem, no caso. Motherfuckarenhas, muitas motherfuckarenhas, um absurdo de motherfuckarenhas, não tô nem rei pra elas. Ah, no cemitério? Ah, normal. Daqui a pouco eu tô lá, inclusive. Peraí, eu vi coisas. Duas ervas vermelhas. Vou ter que vir aqui depois. Então, vamos continuar nossa excursão. Eu não sei que eu vou usar uma chave aqui agora, né? Aê, já posso pegar uma. Vou pegar as duas, né? Porque eu tô com uma erva verde. Nossa, que evolução nessa... Nessa excursão por itens, velho. Eu tava sem quatro... Eu só tinha mais um item de cura. Agora eu tô com todos de volta. Vamos lá, vamos guardar esses, alguns deles, não preciso mais de tantos assim. Vamos levar um desses aqui. Shotgun, estou sem balas, não vou ficar andando com isso, né? Então, isso aqui vai ser meu ganha-pão por enquanto. Preciso de mais alguma coisa? A princípio não. Vamos só pegar os itens aqui da tela. Que é... munição para arma ruim. O botão aqui engasgando. Deixa eu ver. Tem mais coisa aqui. Preciso da outra gear. Battle Gear! Oi, Dani! Boa noite! Quase acertei! Fazer uma coisa com isso, um gatai? Bem, só falta agora isso. Bom, eu não vou carregar esses mísseis. Essa arma é muito ruim. Só no meu último estado de desespero, talvez eu volte a usar isso, mas não vai ser agora. Então, estou com cura, estou com nada mais um, só para desencargo. Eu sei que eu vou usar esse item, aí eu vou começar a expor. Não, eu preciso de três espaços. Então você vai ficar aqui. Eu posso deixar as balas. Vou deixar as balas de gelo. Eu levo uma erva. Eu vou usar isso aqui. Aí eu vou ficar com três. Aí com três espaços eu consigo as pedrinhas pra poder fazer o puzzle. Então bora. Vamos nessa! Mais um encontro com o Nemilson, se eu não estou enganado. Basicamente.
Pô, cara, você foi incinerado. Você já era pra estar sem roupa. Não deixa item não? Deixa sim. Isso é que eu não lembrava. Esqueci que eu ia pegar um item aqui agora. Então, ele vai ficar aqui me esperando, que é normal, ele é um meu stalker. Mas eu já vou fazer o mistureba de armas. Tô falando? E 2.0. Eu não vou usar. É mais uma handgun. Só pra dizer que eu fiz. Vamos lá. Correr do meu stalker. O outro eu não seria perseguido por ele agora, mas eu não pegaria as partes da Eagle. Ah não, ele saiu. Será que vai aparecer aqui? A música tá tocando. Onde é que esse cara vai aparecer? Aqui é um corredor que às vezes ele aparece. Ou às vezes eu lembro quando ele tá na segunda forma ele aparece aqui. Ô, droga. Ah, controle travou! Sai, sai, sai! Uma poison não. Não veio, ok. Não achar ruim não. Essa minha ele tá pegando a mulher que tá usando a mesma roupa da Claire. Acho que acabei de fazer uma caca. Acho não, tenho certeza que acabei de fazer uma caca. Burro pra caralho esse menino, viu? Puta merda. Eu vi que o Vettori contado e tô aqui viajando. Eu preciso dos três pra, pra poder fazer certinho. Quer dizer, a menos que eu saiba como é que faz. Cadê Blood? Tá aí? Baldo tá jogando agora, então não posso nem perguntar pra ele. Espero que eu tenha feito certo. Sempre fazer de dois em dois. E vai dar muita merda se eu fizer errado. Ah, faltou um! Falando que você dá muita merda. Bom, já vi que não é a Amber Boy a primeira. Você tá com uma Crystal Ball sendo a primeira. A Obsidian Ball sendo a primeira. Já duvido que seja. E que talvez até vá. Vamos ver. Aí! O garoto!
Porra! Quero ver se tem isso aqui, na verdade. Grenade rounds. Agora eu vou lá em cima na Clock Tower de novo. Os aliens foram embora. Radical, usando peças de arte moderna como engrenagens. Vamos lá? Agora é hora da bagaça! Ok, vamos lá. Essa musiquinha de margarina, de comercial de margarina. Down here. It's finally over. Nada pra você. No. Oh yeah. Stars. Eita, missão na minha cara. É que esse negócio de virus, eu não sei se eu tô mal ou bem. Ai, caralho, eu tô ninja já. Caralho, eu ia morrer já. Já devo estar fudido de novo. Sai do canto! Ai, desgraça! Sabe que eu achava que eu quebrava a arma dele nessa coisa. Só me deu um tiro de míssil na cabeça. Eu usei 2 itens de cura só nele.
Pulo do gato, por cima de Nemesis. Jill! Jill! Hang in there! What have I done? I'm sorry, Jill. O que você fez? Wake up! Você não fez nada! Essa é a grande questão, você não fez nada! Jill! Jill! October 1st, night. 1º de outubro. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Bom, só vou voltar a jogar agora daqui a pouco, daqui a semana que vem. Não, mentira. Carlos? It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe. I've been infected by the virus, haven't I? Hey! Take it easy. I'm okay. Don't feel any pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean? Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you. E aí começamos com a vida com Carlos Mizaki. Eita porra! Carai! Sai! Caraca, quanto zumbi! Não tem tanto zumbi assim, brotando do chão, não. Parece esses caras, né? Tchau. Tchau. Dom, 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 dom. Ah, tem que empurrar esse treco. Mas tem um item aqui, mas não tem. Um tio vermelho ali mais destacado. Ô, oh, droga, aí é mole meu. Hospital. Uma explorada. Sei que tem uma cena aqui. Ah, tem dois! Ah, otário! Otário! Ervas vermelhas, prostáturas. Eu gostaria muito que ele deixasse esses itens no baú e que Gil pudesse pegar. Mas infelizmente não será o caso. Por que vieram esses Hunters? Estavam aqui. Tinha um zumbi aqui e vieram dois Hunters. Vieram de onde? Estavam aqui todos só me esperando pra fazer a ceninha. Agora ele vai estar vindo. Uhul, vamos lá, vai, é sua vez. Ah, pá! Ah, horrível. Você espera que eu vou pegar. Vai que dá merda. Você vai devorar de dentro pra fora? Nossa! Balagem de gun.
E o recorder. É claro que nós temos que ter uma puzzle retardada aqui. There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, e tinha dado dois tiros já antes. Nikolai, you're still alive? You saw what happened? What's going on? I'm one of the supervisors. That's all you need to know. Wait! Estamos no quarto andar. Velho, Nikolai é imortal, me! A gente tá no quarto andar, cara! Sei que já era. Tem outra coisa aqui. Uma foto. Foto idiota. A morte de Nikolai nesse aqui mesmo? Ah, não chegou a, chegou a mostrar, não. Foi... seria no outro cenário, se tivesse aparecendo um posto de gasolina, que ele tancar aquela explosão no peito. Ah, fala sério! Eu mirei, não deu sinal de vida. Ele tá no canto de cá, então ele tem que vir no, na outra dungeon, na, nessa puzzle que também é retardada, ele tem que vir pra cá, em tese. Não, não, aqui é só... Brinks. Não é uma speedrun. Então ele tem que ir em tese pra ali. Ah, que chatice. Estou ficando com fome. Deveria me servir de mais cachorro quente e purê de batata daqui a pouco. Ô, droga, fiz errado. Oi, Hoff! Não lembrava disso não, ainda bem que... Ah, é? Viagem. Tá no multi-tweet, Hoffman? Deve ser o bitrate dele, deve estar alto. Não deve estar alcançando sua banda no momento. Eu ia testar com banda alta hoje. Mas mudei de ideia.
viado, tá dando pulo pra cima, pra trás. É. Ainda mais um pulinho, então. Ô, oh, saudade de leão. Agora eu queria ter uma granada. Ai, capeta. Brilhou é importante. Cara, reparei, tem um sapão aqui. Ele até parece... Maldito os vidros que não quebram. Eu não lembro dessa puzzle. Não! Eu não sei fazer isso. Porra, os dois estão fortes. Agora eu fiz um gigante. Quase. Nossa! Tudo errado. Tô fazendo tudo errado. Peraí. Tenho dois alvos. Vou deixar tudo virado assim. Ok, agora a gente vai começar a olhar como é que funciona. Todos estão virados agora para o lado de cá. Se você virar para baixo... Porra, por um pouquinho. Ah, ficou igual, mas não ficou na marca. Ai, eu odeio essas merdinhas. Eita, foi quase. Ah, de novo. Aí.
porra da porta! Caralho! Tem outro, acho que não. Ah, ainda tô com metade das balas. Dá pra levar de boinhas. Tem uma vez que eu não sabia, eu não vi a porta por alguma razão e eu morri nessa explosão. Eu. Caraca, meu marido, Tem um segundo, morri! Larvinhas. Das larvinhas eu lembro. A música de Nemilson já tá tocando. Deixa eu matar esses caras, né? Ei, ei, ei! Meu controle parou! Para! Calma aí! Calma aí, cara! Sai! Sai, desgraça! Ah, de novo! Puta que pariu, velho! Pera aí! Caralho, fiquei no caixão duas vezes! Já tô com a Eva aqui de novo! Bom, eu queria... É... Eu pensei no meio da corrida, era pra ter matado realmente esses caras já, pra não ter problemas quando eu voltar aqui correndo. Eu acho que... Se bem que eu acho que eles não aparecem com um Jill, não. De todo modo. E olha que carro estanca. Ah, é? Aqui que aparece em Nemilson? Nemilson bombadão! E Tentacle Rape Effects. Ah, ele ele parou. Eu não gostei dessa pausa. Ainda bem que ele não me acertou. Caralho. Legal que ele tá correndo agora atrás dele. Não tem nenhum motivo pra tá correndo atrás dele. Tá correndo atrás dela. Onde ele administrou essa vacina? Hey, are you okay? Yes, barely. What's going on? No way! That monster just doesn't give up. What? I thought we killed that thing. No, it's been waiting for you. Tá lá fora te esperando. Carlos, do you think that it's unstoppable? No, I don't think so. I'm sorry, Jill, but I've got to go take care of a few things. Oi, Vini. Oh, and boa tarde, boa noite. Nikolai is still alive. Nikolai?
Are you sure? Yes. I don't know how, but I do know that he is our enemy. Eu não sei como, tipo. Eu não sei como, mas ele não, eu acho que ele é nosso inimigo, tipo, ele apontou uma arma pra você, cara. Ele ia te dar um tiro. Seu anormalzinho. Só que eu não tinha visto da outra vez, não. Que massa. Não tinha reparado essas balas aqui jogadas no cantinho. Vamos voltar a ser uma máquina de destruição. Vamos lá, o que, que vai comigo, o que, que não vai. Eu sei que tem uma vermelha aqui que vai virar minha. A melhor vai virar azulzinha. Azulzinha Pay-1. Vocês lembram disso? Eu tenho um aqui. Isso aqui não precisa também. E eu sei que eu preciso da lockpick. Na dúvida, com esse controle me sacaneando, eu vou levar mais uma erva. Só tenho duas de novo. Eu nem estou dizendo, porra, tô com uma cara de erva, tá? Não mais. Eu vou levar uma pistolinha também. Minha nova Eagle Shot. Ai, cabeça! Ele agora tá correndo mais rápido? Claro, tirou a jaqueta, né? Ah, agora ele vem andando, na moral. Ele vai vir correndo no corredor, ó, estreito. Tô dizendo? Abre a porta. Às vezes eu me confundo às vezes com as perspectivas, aí eu fico achando que eu tô na porta e não tô, aí eu fico agoniado. Caralho, abre a porta! Eu já fico, tá de boa. Pronto, agora eu já tô mais tranquilo. Zombies, aqui é pra minha nova Eagle 6.0. As balas já tá pra acabar. Carai! Não matou? Oh. Ah, meu botão afundando. Tá bom. Oxi. Ok. Então, já posso largar aqui de novo. É, só isso. Eu não preciso, na verdade, eu não preciso nem levar lockpick. Eu quero olhar aqui pra ver se tem mais alguma coisa que eu vou levar ou não. Oh, que delícia! Que delícia de granada, cara. Velho, eu sou uma máquina de destruição e massa! É, aprendeu direitinho essa menina com... Menina Abre de Milho. Eu tenho 70 balas de coisas que explodem coisas. Eu ainda vou levar mais, porque eu sou desses. Não, de gelo fica. Só de relevante. Só um minutinho que eu vou no banheiro.
O que que vai explodir, Sakura? Tudo certinho. Eu imagino o desespero de alguém que veio aqui e não tinha o lockpick. Ter que entrar lá de novo e passar pro Nemilson. Não sei nem o que acontece se o Nemilson fica lá esperando mesmo ou não. Ah, verminhas. Agora eu não lembro como é a ordem dos acontecimentos. Eu vou explorar. Ué. Oxente. Vai, cabeça! Ah, tá. Acertou? Como esse Sky me acerta ainda? Eita! Não, não vou segurar nada, não! Ah, Dinguidin, sou foda, meu irmão. Que esquiva bonita, viu? Aqui eu volto depois. Mas tem Magna Ballads. Aqui só com uma chave. No lixo não tem nada. E aqui não tem nada, e ali com o supervisor já peguei. Então... esse é o único momento do jogo que já dá pra abdicar das armas menores. Eu peguei tanta bala de Magno. E é um tiro pra matar qualquer coisa. Ui, Hunter no meu cangote. Hunter e Sapanthers. Mais uma puzzle boba. Mas aqui é mais importante. São três azuis, eu não vou pegar. Deixa essas três aí que vai que aparecem as vermelhas e tem uma no baú que eu tô ligado. Não, seu burro. Errei. Eu vou voltar? Não, né? Porque isso é um saco. É assim? Não. É do jeito que começa, mas eu tenho que trocar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis. E eu imaginava você realmente dando testada nos degraus. Verminhas.
Com certeza. Falta pouco, realmente. Acho que tem ervas vermelhas. Ervas aqui. Tem, imaginei que tinha. Mas eu estou sem espaço. Ah, meleca! Tá, vou fazer um misturado pelo menos. Tô falando que Baldo ia me humilhar. Ele já acabou a dele. Tem mais não, né? Tá ok. Claro que também podia ter vindo aqui e usado o item e não ter tirado mistura. Ai, porra. É, só prova que eu sou muito lerdo. Oh, pólvora! Ah, tá. Então, balda ninja. Ah, que legal. Nossa. Você vê a diferença do nível. Bom, aqui eu já não preciso mais de tanta coisa. Não. Preciso do isqueiro. Aqui. Mas Valdo é foda, sou muito fã dele. Ele sabe disso. Opa, adeus Lighter. Mais um, né? Jogo canguinha. Fazer logo mais umas balas de magno pra ficar mais contente. Nem mesmo me dá sustos. Uma coisa que eu gosto de Resident Evil 3, que faz ele ser meu favorito, é isso. É que a tensão de Nemesis, pra mim, é sempre real, sacou? Sempre que eu jogo, eu sempre fico tenso com ele. Opa. ...54 balas de granada. Só isso, né? Eu peguei... Ah, foi a parte aqui que eu vim pegar. Ah, eu consigo às vezes não. Esquiva um saco. Teve uma época que eu era muito bom. All supervisors, mission terminated. Return immediately. Repeat. All supervisors return immediately. Over. Tem mais que o cara muito bom em esquivar. Hoje em dia eu sou bem ruimzinho. Essas últimas esquivas que ele me viu fazer foi bem cagadas. Eu porra que me disse. I'm quite impressed you've managed to stay alive up until now. And you seem to be doing a pretty good job of looking out for yourself. How about helping out? I have no intention of helping you. Because we're nothing but pawns in all this? In a manner of speaking, you are. Our employers wanted a detailed analysis of the zombie beings which were created through infection by the T-virus. You're saying that they deliberately sent in a military unit to be butchered by their creations? Not exactly. Although the conditions encountered on this operation were extreme, it was an unexpected outcome that the team would be wiped out. We were only required to collect live data from the subjects. Oh!
Another mutant. Another mutant. Bom, como vai vir agora um boss battle, vamos dar umas equipadas. Ah, tem um C aqui. Massa. Oh, destruição. Dor, sangue, violência. Tem um B ainda. Tem mais alguma vez vermelha? Não, né? Ok. Então é só isso. Tudo que uma menina saudável precisa. Tá deitada! Ah, já fui pro caucho? Carai, acho que eu não deveria ter usado essa agora não. Ah, não, pra trás não! Cabeça. Agora matou. Pensa que se demora demais, tem uma maneira de matar que envolve essa aguinha e um poste aqui que cai. Quantas balas eu tenho? 33 mais 6, já tá com a mesma coisa. Claro que morre! Massa, uma hora 16. Devo de balda. Claro que minha cão morre! Se sangra, morre! É a... Quem falou isso mesmo? Acho que foi Kona. Personagem suas negras. Predador. Se sangra, morre. Eu trouxe... Ah, porque uma eu gastei. Então, vou pegar uma erva azul aqui. Não, mais uma. Não vai ter ninguém pra pegar exatamente agora. Posso levar essas ervas. Só pra fazer ervonas. Rubis.
Quanto tempo eu não os vejo? Caralho, como assim? Que mentira! Velho, pera aí, dois altos! Ele não morreu com um tiro de granada! E agora foi erro! Sai! Abre o controle! Sai, desgraça! Agora fiquei com raiva! Mas seu cu, os caras não estão morrendo com tiro de granada? Que zumbis é esse? Nem estão nus ainda pra sair no mais fácil do jogo? Caramba! Hosting? Eu quase morri porque eu fui pra, não fui pra dungeon, mas... Pô, é intenso. O negócio não queria funcionar. O controle travou. Deu tudo errado. O cara não morre com granada. O controle trava no meio. É delicioso quando acontece isso. Tem que ficar de Magno, né? Magno mata. Mas quem você queria matar? Que é? Tá travando o cenário. Tentacle Rape! Oh, quer ouvir minha voz? Sempre as mais legais. Tipo, sai daqui! Gildete não aguenta mais, hein, Wilson? Sai daqui! Acho que você, Baldo, tivesse começado comigo. Dá pra fazer 3 lives. Hoje tô começando a ficar com fome. Carlos! Carlos! Jill, listen very carefully. They're planning on launching a missile directly into the city as soon as day breaks. The explosion will be powerful enough to destroy everything. Are you sure about that? Positive. I heard it straight from a supervisor. They'll go this far to cover their tracks? Come on, we have to hurry. There isn't much time left. Opa, tem tudo aqui. Opa, velho, tem 3 de cada? Oh, mais Magnum! Mais Magnum! Oh, God! Oh, God! Oh, God! I'm a death machine! I'm a death machine, delivery man! Essa parte que eu não sei, que eu também... É outra dessas coisas que eu não sei fazer. Blue Heaven eu não quero não. Botão, cabeça. Aperta, dá pra sair aqui correndo? Não. Bala que consegue fazer essas coisas, eu não consigo fazer não. Eita que tá cheio.
Power feed the supply to the supply system. Ah, fui. Ou não. Ah, não, é por aqui mesmo. Aqui tem uma coisa? Preciso de um card key reader. Eu não tenho card key ainda. Vai pra outro lugar. Não é isso? É, acho que é isso. Tô me viajando aqui nessa parte. Ela tá em cima? Ladrãozinho. Mata todo, já sós. Zumbis luz. Tem mais? Tem. Acho que é um do chão. Bom. Fiz uma combinação bem interessante aqui. Vou até voltar para a sala do baú. Porque se eu não estou enganado... Pô, levanta aí, zumbi. Eu não quero voltar aqui. Tem que... Ah, já matou mesmo. Se eu não estou enganado, eu tenho lá uma mistura de dois verdes e duas vermelhas. Dá para usar essas três vezes e fazer três... Motherfucker! Herbs! E aí eu volto a ser uma pessoa feliz de cura. Porque eu sou noob e tenho dessas. Não é isso? Vamos descobrir agora. Tem uma verde ainda. Tem que ter uma erva vermelha aqui. Tem! Ainda tem um azul. Oh God! Ai, meu Master Healer! Ainda tô usando uma chave. Eu não vou nem levar isso aqui. Isso aqui que eu vou pegar só na batalha final. Somente. Tá sussa! Voltei a me sentir um pouco mais seguro. Aqui mesmo, aqui mesmo, aqui mesmo. Ah, controle! Oh, God! Esse controle de tanque. Só pra não dizer que eu não fiz nada aqui, vou pegar esse mapa. Se deixarem. Mapa. Mapa que eu nunca uso. Eu não saí, não! Quis apertar o botãozinho, mas... Bom, eu vim aqui todo modo que eu quero olhar o que tem aqui. Ah, tem que fazer a puzzle da água, oh God. Puzzle da água. Eu já me fudi todo na puzzle da vacina. Zombies da água, zombies podes. Deixa eu... Não, tem item lá em cima. Vou lá pegar. É final de jogo, tá relaxado. Isso não é run, dá pra jogar. E são zumbis bus. Tem aqui?
Porra, quanto tempo eu não vejo uma bala de shotgun. Pera, tem mais? Pareceu que eu vi duas. É, duas. Mais bala de shotgun. Posso até me divertir com shotgun aqui daqui a pouco. Vou trazer, tá? É tão triste não andar com uma shotgun nesse jogo. Eita porra! Não esperava por essa, esqueci que... Não é melhor de ter Hunter aqui não, mas tudo bem. Não, não, não! Tá desgraça! Realmente não lembro de ter Hunter nessa tela não, mas tudo bem! O que tá querendo me deixar tenso? E algo aqui. Ah, sim, o sample. Esse entrevista também tem em cima da mesa, mas não teve não. Falei, não quer falar de novo. Tá. Vamos lá. E se eu lembro como é que faz essa bodega. Na verdade só tem uma que falta, acho que é só a C já dá. Se eu fizer assim... Não... Não... Não, não tá certo não. Quase certo. Não, não é isso. Falta um. É o C que tá errado. Não, falta uma ali. Deixa aqui, vai. Não, falta um. Ah! Certo. Embaixo do terceiro ponto do B, um, dois, três, tá. Baldo, você é muito foda.
Pra mim aqui é sempre trial error. Fico tentando, um dia eu consigo, sacou? Não tenho saco de ficar testando, de ficar aprendendo, não. Eu já não gosto dessa puzzle. Na verdade, eu estou tendo uma tendência a desgostar dos puzzles de Resident Evil de modo geral. Saquei. Deixa eu ver aqui. Não! Sou animal. Eu quero uma shotgun! Para os velhos tempos. Cadê minha shotgun? Ah, tá aqui. Ainda tem uma B. Acho que não vai ter mais powder não, né? Se não vai ter mais powder, eu vou usar aqui, fazer mais shotgun e ficar feliz. Pra matar zumbis, eu adoro matar zumbis. Vai lá, baldinho. Esses são os últimos momentos mesmo, vai ter um bala pra isso, bala pra isso, bala pra isso. Eu continuo sendo uma máquina de matar ambulante, eu tenho dois ervões. Tudo pra andar de boaça. Mas, por via de dúvidas... Ah! Escolhi. Proteção de tela. Vou levar mais uma erva. Porque eu sou desses. Quem tem medo. E eu não sou o demolidor. Eu não sou o homem seco. Sobe, chata. Peraí, você é zumbi? Zumbi é shotgun. Oh, isso é tão orgasmo. Oh, God. Que delícia de shotgun, cara. Esqueci de trazer as balas de gelo. Vou matar na magma. You're still wandering around. Nikolai? So, you want to get out of here alone? Is that your plan? I made certain none of the other supervisors survived. Since I'll be the only one who knows what really happened, I'll have more bargaining power when it comes to discussing my bonus. Then why kill me? I'm not on their payroll. They want you eliminated for reasons of their own. The amount is modest, but there is a reward to be claimed upon the confirmation of your death. That's great. Except I have no intention of contributing to your retirement fund. Se fudeu! Pluto! O Nikolai foi pendurado! Mas onde que morrer, né? Esse capiroto! Gotinha, sangue no chão, olha pra cima. Polígonos, ok, beleza. Beleza. System Disk? Pega isso, não lembro disso não. System Disk? Me perdi, onde é que pega isso? É aqui? Ah tá, é aqui. Isso é um lugar que eu não tinha olhado, então. Ainda bem que não é longe. Hum.
Não, é aqui. Porque é muito interessante entrar no compartimento de lixo. Não sei pra que porra essa moleta foi fazer aí, mas tudo bem, né? Warning. Proceeding with operation in treatment room. Please evacuate immediately. Stars. Olha. Eu gosto dessa parte. Bardo! Me veio meter bala no Nemilson! Não, não, não! Sai da volta! Levanta! Ah, controle travou! Não, não! Controle! Levanta, corre. Ah, controle, desgraçado! Ai, porra, morre? Que Magnum ruim. Realmente eu não lembro dele ser tão resistente a Magnum, não, mas tudo bem. Tem outra coisa aqui não, né? Só lugares pra fuleirar o Nemilson. A culpa é das estrelas. Temos que ter um countdown. Pera aí! Eu sempre tenho que falar isso. Estamos aqui num negócio de se livrar de lixo e eles detectam um lançamento de míssel! Meus últimos tiros de shotgun. É mais alguém vivo? Não, né? Ok. Ah não, cartão. Cartão pra cá. Os últimos zumbis! Ah, não, acho que tem mais depois, mas esse daqui já é. Mais ervas, mas eu não tenho espaço. Você achava tudo aonde?
Jill! Jill, where are you? If you can hear this transmission, respond immediately! I'm here. What's up? I got us a ride. The chopper engines are running and ready to go. On my way. The city's about to become Ground Zero. Hurry up! Ground Zero. And don't forget to take that device with you. What does it do? That device tracks the distance of the approaching missile. Make sure you bring it with you. Now listen to me. Don't give up. We're both gonna survive this. Just get over here. Tô dizendo, rapaz, Gil aqui nesse jogo aprendeu com a Brad Miller como é que se porta num apocalipse qualquer. Warning. Missile attack confirmed. Warning. Missile attack confirmed. Emergency level D. All personnel evacuate immediately. É, todo mundo evacue, mas vamos trancar a porta da saída. Sacou? Tipo, nós adoramos os padrões de segurança de Resident Evil, eles são sempre deliciosos. Poxa, você equipei? Tem mais? Quero matar mais gente antes de ir embora. Ó, tem mais gente aí. Eu vou ter mais bala de shotgun pra matar mais gente. Oh, God. Tá bom pra esse equipamento aqui? Acho que dá, né? Pra enfrentar o último chefe, acho que dá. Vambora. Não vou ficar indo em baú, não. Leva a shotgun mesmo. Vai desse jeito que tá aqui mesmo. A última foto tá ali. Oh, que legal quebrar minha porta. Um Tyrant aqui estourado. Sabe Deus pelo quê. E vamos lá. To the final round. Check-in system. Essa voz é massa. Checking battery. Check. Warning. There is not enough power to activate the system. Battery connected. E essa musiquinha do suspense, Nemilson da paixão, ele não desiste jamais, ele quer sair da zona de amizade. Meio que pra isso ele tenha que mudar, Pokémon, temos que mudar, eu sei. Ah não, esse é Digimon, ops. Nemilson. Cuspidor de caca. É Wilson the Caca Eater. Railgun. Eu também quero pizza. Pizza de quê? Se for de atum, não quero não. Boa pergunta, acho que eu vou terminar a Chrono Trigger. A conexão tá incrivelmente boa hoje. Bom, já tomamos a nossa lição de que essa arma é ruim, então... Ei! Ué, já? E não foi nem um caucho ruim, não foi nem um caucho, foi caucho laranjinha. Cara escroto! Aff, é lá! Acho que eu tô no lugar ruim. Ah, tô no lugar ruim! Ah,
Ah, quase acertou! Pô, a calça lava já de novo. Ah, outro lugar ruim! Isso, obrigado! Mata! Errou! Caralho, errou! E eu tô no caixa lá de novo! Ah não! Sai! Controle não! Eita! Levanta, desgraça! Ah, controle desgraçado! Eu vou morrer isso sim! Vai lá tomar sua bala. Caralho! Vou olhar de novo. Caralho! Morre, desgraça! Caralho, a gente ia morrer muito tenso isso aqui. Ia ser uma merda. Ainda bem que ele não dá poison, senão ia ser uma carniça isso aqui. Eu já vou ter que ir arrastado. E esse míssil tá muito perto. Pera, como é que passa aqui? Ah, ei. Vai. Corre. Apesar de ser o carro mais lento da universidade, mas... Você merece o finishing. Você merece o finishing. Você não gosta disso? Sua frase não é a mais gostosa, não, mas tudo bem. Você quer estrelas? Vou te dar estrelas. Parece que você aceitou o convite do Nemilson de sair com você. Certo, agora você corre. Do jeito que dá! Caralho, sem erva, mim. Aperta o botão! Tô muito luxo aqui não, caramba! Acabou! Ei, você melhorou assim, de repente? Tinha que ir lá. Conta o final que eu vou esquentar meu cachorro quente. Oh no! It's here! It's time to go! Now we have a rather unfortunate turn of events.
It seems that the President and the Federal Council have passed judgment over the civilians of Raccoon City. The President and Federal Council have ruled that the Backless Terminate operation is the best course of action for this extreme situation and have since executed. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts go out to those poor civilians of Raccoon City. Baldo Souls! Também acho. Se não for Baldo Souls, é Baldo Souls. Tem que ser Baldo Souls agora. E aí, Baldo Souls, como é que vai ser? 3 horas e 3. É, realmente não foi meu. Não foi meu melhor tempo, mas é porque eu fui fazer coisas que eu normalmente não faço. Tipo, olha aquela ceninha do trem, etc. E tal. É. Grade C? Ok. Tá a vida. Estamos aí! Essa foi. Oh, player, the actual game! Acho que eu até tenho save disso já, mas tudo bem. Três alpichas. Tem epílogo rolando ainda. Ai, que bagunça que eu fiz aqui com esse negócio. Só o dela! Que saco! Deixa eu ver se tem save. Ah, já tinha. Não dá o overwrite não, porque eu acho que esse era melhor. Bom, por enquanto over aqui com Resident Evil. Vou ver se mais tarde eu termino com o Notrigger aproveitando minha conexão. Então, obrigado gente aí pelo acompanhamento. Da alegria, foi massa, foi engraçado, foi divertido, foi bacana. Baldo, vá pra Baldo Souza, por favor. Você tem a obrigação moral de jogar. E vou dar uma encerrada por enquanto. Vou ver se ele vai jogar Baldo Souza, senão eu vejo se eu faço mais alguma coisa. Então, beijo no sovaco de todos e até mais tarde.